Olá, boa tarde. Estamos de volta no canal Mineral com o terceiro programa conversando sobre o uso dos pós de rocha e hoje temos o prazer de ter como convidado o professor Dr. Éder Martins, meu colega de UNB, e eu aqui que, apesar de ele ser um cara bastante conhecido, eu gostaria então de ler um pouquinho sobre o histórico da vida profissional do Éder. Ele é geólogo que tem com graduação, mestrado e doutorado pela Universidade de Brasília. É pesquisador da Embrapa Cerrados desde 1997. É um garoto ainda. Ele também orienta dissertações e teses de pós-graduação no curso de Geografia e Ciências Ambientais da UNB. Trabalha nos campos de pesquisa sobre fisiologia da paisagem, agrominerais regionais, zoneamento agroecológico. Publicou mais de uma centena de artigos científicos, participou da organização de eventos, de livros, e aqui eu destaco a contribuição direta do Éder na organização das quatro edições do Congresso Brasileiro de Rochagem. E dos anais que acompanham cada um desses eventos. Ele tem orientado alunos e é, acima de tudo, uma das nossas maiores referências neste tema. Para tratar do assunto de hoje, Éder, aí você fica bem à vontade, mas gostaria que você abordasse para as pessoas que nos assistem, o que é a agroecologia e por que ela é importante para o atual momento do desenvolvimento brasileiro, como os remineralizadores de solos podem ajudar a agricultura do Brasil em tempos de restrição e altos custos dos fertilizantes, e como esse processo pode acontecer a partir do uso de remineralizadores e insumos organominerais. Você tem então a palavra, muito obrigada mais uma vez. Bem-vindo. Eu que agradeço, Suzy. É um prazer estar aqui no canal Mineral, especialmente com você organizando e coordenando. E especialmente depois que teve a apresentação do professor Otton, o nosso professor Otton, né? Nosso orientador. Esse tema é muito importante. A agrogeologia é uma ciência de interface. É uma ciência que integra conhecimentos da geologia, das geossciências e das ciências agrárias. Essa ciência ela tem como principal objetivo estudar a origem e desenvolvimento dos solos agrícolas e também a questão de utilizar materiais geológicos para fazer o manejo da fertilidade do solo. Isso nos leva a pensar em soluções locais e regionais. O modelo que a gente tem hoje no mundo é a utilização dessas commodities fertilizantes. E a partir da agrogeologia, que a gente tem uma história longa, né, desde o início do século XX, existem várias pesquisas mostrando a importância dos agrominerais regionais. E entre esses agrominerais regionais, que são essas fontes que nós utilizamos para fazer o manejo da fertilidade do solo, são todas derivadas de rochas, nós podemos desenvolver um modelo em que a gente diminui muito a dependência dessas fontes que a gente importa. O Brasil é um país dependente. Atualmente, em 2021, nós alcançamos uma marca muito insustentável para o país, que é mais do que 85% dos fertilizantes que nós utilizamos, eles são importados. E são quase 50 milhões de toneladas dessas fontes que vêm de outros continentes, especialmente do hemisfério norte. E na realidade, nós temos uma série de agrominerais, especialmente aqueles de composição silicática, e com isso a gente consegue ter uma abundância dessas fontes, né? O Brasil é extremamente abundante dessas fontes. Se a gente
conseguir desenvolver todo o potencial dessas fontes, a mineração e o seu uso, nós teremos uma mina a no máximo 300 quilômetros de qualquer área agrícola do Brasil. Isso foi demonstrado no primeiro, a primeira proposta de zoneamento agrogeológico, que foi desenvolvido uma parceria entre a Embrapa e o Serviço Geológico do Brasil, a CPRM, e mostra a abundância dessas fontes, né? Nós saímos dessas fontes que são extremamente raras, né? Que são as fontes de nitrogênio, fósforo e potássio solúveis, e vamos para essas fontes que são extremamente abundantes e que estão próximo das áreas agrícolas, aumentando consideravelmente a sustentabilidade da agricultura de uma forma geral. Então, a proposta dessa linha é realmente utilizar fontes que estão próximos das áreas agrícolas e desenvolver um processo onde eu crio solo. Como é que a gente pode criar solo? A gente aplicando fontes de baixa solubilidade que são transformadas nos solos em novos minerais. E esses novos minerais, eles ficam estáveis no solo no longo prazo, e alterando as características físicas, químicas e biológicas do solo. Aliás, essa é a definição de remineralizador, que está na Lei 12.890 de 2013, e que depois foi regulamentada pelo Ministério da Agricultura. E a gente tem esse insumo, que é a primeira vez que no mundo, né, regulamenta esse tipo de insumo. Nós somos exemplos para o mundo de como a gente conduz esse tipo de tema. Com políticas públicas bem definidas. Hoje nós temos, o ano passado, 2021, dados que nós estamos coletando mostram que a gente já teve um consumo de 3 milhões de toneladas durante 2021. E está tendo um crescimento, né? Em 2020 foi 1,5 milhão de toneladas, então está praticamente duplicando a cada ano o consumo dessas fontes. E se tudo ocorrer bem e tivermos uma progressão da forma que a gente está considerando, vai precisar de políticas públicas bem definidas, nós vamos ter, em 2030, 75 milhões de toneladas anuais. A gente vai precisar ainda de bastante esforço do setor mineral para desenvolver os insumos, precisar de muito investimento. E vamos precisar do processo de adoção, que já está acontecendo de forma incrível. E isso diminui muito a nossa dependência. E, ao mesmo tempo, criamos solos que podem sequestrar de uma forma mais eficiente o carbono, melhorar os produtos agrícolas, e com isso nós temos uma agricultura mais saudável, tanto do ponto de vista ambiental, como na geração dos alimentos para os consumidores na cadeia final, né? A gente melhorar tudo. Então, usando esse conceito que começa lá pela agrogeologia. Muito importante esses dados que você apresenta e essa sinalização do que teremos no futuro próximo. Eu espero mesmo que suas previsões se consolidem rapidamente e que até possamos superar, especialmente nesse momento em que está havendo uma demanda muito grande por fertilizantes. Você poderia comentar como pode se dar essa união, uma vez que você tem trabalhado com muitos agricultores que viabilizam a junção dos bioinsumos com os remineralizadores? Mas antes disso, dizer para as pessoas muito claramente qual é a diferença de agrominerais e remineralizadores. Sim, o conceito, ó, agromineral é qualquer fonte que vem das rochas que a gente utiliza no manejo da fertilidade do solo. Pode ser de composição fósforo, pode ser fontes de potássio, pode ser os calcários, as fontes de enxofre, que ocorrem em várias rochas. E os remineralizadores,
Eles são insumos derivados de rochas silicáticas que atendem à instrução normativa Nutriosíntese, definida pelo Ministério da Agricultura, que tem lá as regras e os limites mínimos de garantia, e que são ricos em bases, e eles têm um papel de quando ele é colocado no solo, liberam nutrientes, melhoram o processo biológico do solo na interação com as plantas e geram minerais novos que ficam no solo no longo prazo. É isso que é o conceito de remineralizador. E a questão dos bioinsumos, ela é essencial porque essas fontes que são de baixa solubilidade, elas são fontes que precisam do processo biológico para serem eficientes. Então, a eficiência do processo da remineralização, do uso dessas fontes regionais, elas estão relacionadas com a atividade biológica do solo e do sistema produtivo. Então, existe uma linha na agricultura mais recentemente onde os processos biológicos são o que é mais valorizado, né? Uma agricultura, a gente pode falar, uma agricultura biológica, onde se utiliza plantas de cobertura, rotação de culturas, o cultivo mínimo, né, com plantio direto, e também o uso de bioinsumos. Inicialmente, foi muito utilizado bioinsumos para controle de pragas e doenças, e atualmente o pessoal tem utilizado bioinsumos para melhorar a sanidade de uma forma geral das plantas, estimular as plantas a crescerem, a se desenvolverem, e também aumentar a eficiência do intemperismo dessas fontes que a gente utiliza como os remineralizadores. Então, esse é um processo que está interligado. Existe um pilar que é justamente essas fontes para fazer o manejo da fertilidade do solo, a base do manejo, o uso dos bioinsumos e o uso das plantas de cobertura. Quando a gente integra todos esses fatores, né, de produção, a gente sai daquela agricultura de insumo, né, que é tudo baseado em uso intensivo de insumos, na realidade, para uma agricultura de processos, utilizando o manejo, muito manejo biológico, e esses insumos locais e regionais, porque você pode gerar esses insumos biológicos na própria propriedade. Mais uma vez, é muito legal essas definições e essas considerações que você faz, para que as pessoas se sintam mais seguros e mais seguras, as agricultoras, né, também, para utilizar essas possibilidades. Então, mais uma vez, eu queria te agradecer por participar aqui. Estamos juntos nessa luta já tem um tempinho, pelo menos mais de 2 décadas, mas eu acho que é isso. Talvez não seja na nossa geração que nós vamos perceber grandes mudanças, mas já estamos vendo que ela começa a acontecer. Parabéns pelo teu trabalho, pela tua luta. Eu sei que os enfrentamentos não têm sido poucos, mas vale a pena. Muitíssimo obrigada. Eu só queria esclarecer que eu tentei mostrar um cenário aqui de fundo, que é Brasília, tá? Mas tá difícil porque vamos ter temporal. Então, muito obrigada. Tudo de bom para você e continuamos na luta. Tchau, tchau. Obrigado, senhor.